não liguem pra isso. Não liguem, não liguem, não liguem. Não liguem pro cenário que eu vou achar um cenário para fazer. Por enquanto vai ser esses. Hoje eu vou ensinar a fazer uma slime. Não vou ensinar, vou tentar, né? Eu não tenho os produtos, eu tenho um pouquinho de cola, por isso que eu vou fazer nesse potinho. Um pouquinho de cola e um pouquinho de amaciante. Não, eu tenho amaciante, mas eu vou usar só um pouquinho. E se vocês querem assistir, vem comigo, vem fazer arte com a Tati. Vamos lá, você vai precisar do potinho, que eu já mostrei. E cola. A cola tá quase acabando, olha tudo que ela tem só. E enquanto ela vai caindo aqui, a cola, como eles falam no vídeo, é a base, né, no nosso. Enquanto eu vou mudar de cenário, vocês só vão ver a minha barriguinha, assim, fazendo. Então, eu vou tirar aqui a coisa, pra ver como é coisa de pobre. É 2 caixas pra poder apoiar o celular. Então, gente, vamos fazer. Ó, já tá quase caindo, ó. E eu já volto. Espera aí. O moço tá quase saindo dele com o carro. Eu já peguei um pouquinho da maçã. Olha o tanto que eu vou jogar só. Ó. Olha o tanto que vai cair. Só isso. Ó, vou jogar aqui. Aí a gente vai misturando a cola. Mistura, mistura, mistura. Mistura, mistura, mistura. A cola. Aí você vai misturando e coloca um pinguinho de água. Aí você vai misturando e coloca um pingo. Ó, tô misturando. Tá assim, aí a gente põe mais um pouco de cola. A cola tá quase caindo. Agora vamos misturar. Misturar sem mexer, gente. E tem que pôr um pouquinho de sabão. Eu vou pegar o sabão e eu já volto. E se vocês quiserem,
vocês podem pôr um pouco de... Eu não tenho água boricada, gente, eu não sei se vai dar certo. Se tiver pegando a forma, eu volto. Gente, eu tô mexendo há mais de meia hora. E olha como que tá. Gente, não deu certo. Não deu. Vou lavar a mão pra eu poder finalizar esse vídeo. Que triste. Isso, tá limpando a água. Estou limpando. Gente, enquanto eu tô limpando aqui, eu vou conversar com vocês. Vai ter mais um vídeo aqui, além desse. E se vocês gostaram desse vídeo, deixa o seu gostei. E por enquanto vai ser esse cenário. Vão ver no vídeo. Por enquanto vai ser esse. E se vocês querem assistir, sempre eu falo isso no final. E eu vou ver o que tem pra fazer. Se tiver uma coisa de bom, eu gravo um vídeo. E se vocês querem dar gostei nesse vídeo, já deixa e traz esse gostei, pelo menos 12 likes.